Oi, gente, eu sou a Mai e esse é o Casa ONU. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é muito especial porque é mais uma mesa de café da tarde, pode ser também de café da manhã, para vocês inspirarem e reunirem os amigos e a família para celebrar. Mas antes de eu começar a apresentar essa decoração linda, eu queria pedir para quem ainda não foi inscrito se inscrever no nosso canal, ativar o sininho para não perder nenhuma das nossas novidades, apertar o botão do like que ajuda muito a gente a chegar em mais pessoas e a poder trazer cada vez mais conteúdos legais para vocês. E por fim, de deixar nos comentários o que vocês acharam do nosso vídeo. Aproveitando, eu queria desejar boas-vindas a todos os nossos novos inscritos. Eu espero muito do fundo do meu coração que vocês gostem aí dos nossos vídeos. E é isso aí, gente. Vamos começar. Qualquer dúvida, podem colocar também nos comentários que a gente responde vocês. Começar aqui pela vestimenta da mesa. Nós temos esse lugar americano. Ela é dessa marca aqui, ó. Casa Argivai. E a gente comprou ele lá na do Chapéu do Paris. Todas as lojas que eu mencionar aqui vão estar na descrição, caso vocês queiram fazer uma visita ou adquirir itens semelhantes. Olha que lindo que ele é. Todo bordado com essas folhagens, super delicado e elegante. Também combina com a estética da mesa, que é mais clássica, como vocês vão ver a seguir. Outra peça que faz parte da nossa mesa é esse guardanapo de linho da Casa Moisés, super delicado aqui, com gripe nas pontas. Mais uma vez, uma peça mais clássica. Essa aqui em específico, a minha mãe tem há muito tempo, desde antes dela casar, então eu não lembro exatamente onde comprou, mas a marca dele é Casa Moisés, como eu falei pra vocês. E essas são as peças da vestimenta da mesa. Agora eu vou falar do restante. Aqui nós temos o faqueiro da Wolf, que vocês já conhecem, que é tanto prateado quanto dourado. Ele também nós compramos na do Chapéu do Paris. Aqui embaixo dos nossos pratos, nós temos esse apoio de prato. Na verdade, é uma bandejinha que a minha mãe usou de apoio para o prato. Como vocês podem ver, essas peças aqui, elas têm várias funções, elas podem ser utilizadas de várias maneiras, de acordo com a criatividade de vocês. Como exemplo dessa nossa peça aqui. E ela também foi comprada na do Chapéu do Paris. Outra peça que também é lá do Chapéu, como vocês podem ver, a gente gosta muito dessa loja, tem várias coisas legais. Essa taça aqui, ela é na cor, opa, ela é na cor âmbar. E ela tem essa lapidação aqui, um pouco mais rústica, mas que também não deixa de combinar com as outras peças da nossa mesa. Agora vamos falar das nossas xícaras e do nosso prato de sobremesa. Aqui nós temos a xícara de café, também na cor âmbar. Vou mostrar aqui para vocês. É uma peça mais clássica também, que combina com vários tipos de mesa, vários tipos de ocasião. E nós temos dela também a xícara de chá, no mesmo modelo, com o mesmo design, também na cor âmbar. E ambas essas xícaras nós adquirimos em uma loja no centro de Santo André que chama Menina Moça. Mais uma vez, vai estar tudo linkado na descrição para vocês, caso vocês queiram visitar. E essa peça aqui nós adquirimos recentemente, então, se vocês correrem, ainda dá para encontrar lá, creio eu. E aqui embaixo de tudo, a gente tem o prato de sobremesa, que também
mais uma vez na cor âmbar e com o mesmo design das nossas xícaras. Agora eu vou mostrar e falar um pouco do centro da nossa mesa. Deixa eu ajustar o foco aqui. As flores já fazem parte do nosso acervo há um tempo, então a gente não lembra exatamente onde comprou, mas como eu sempre falo, se vocês forem do ABC, tem na Ana Sofia Flores, no centro da nossa cidade, tem na região do 25 de março. Em lojinhas de utilidades vocês encontram também vários modelos legais de flores artificiais. Aqui, ó. Em cada ponta da mesa nós temos essa queijeira, mas aqui ela está para servir de apoio para, por exemplo, petit fours, bolachinhas, o que vocês quiserem. Não precisa ser necessariamente para colocar queijo especificamente. Ela tem o mesmo design das xícaras, também é âmbar. E nós compramos mais uma vez na loja Menina Moça, no centro de Santo André. Para vocês verem que tem outra dela aqui, uma em cada ponta da mesa. Agora eu vou falar um pouco do nosso bule. Olha que lindo, eu amo esse detalhe aqui, que ele tem aqui na tampa, que é de cristal. Olha como brilha, gente, é muito lindo, muito diferente, super elegante. Sou apaixonada nele. Também é na cor âmbar e também foi comprado na loja Menina Moça, em Santo André. Olha que lindo que ele é, a delicadeza dessa peça. Aqui nós temos também o açucareiro, mais uma vez, no mesmo estilo, com o mesmo design das peças que eu acabei de mostrar para vocês, na cor âmbar também, para combinar com a nossa decoração. E assim como as outras peças nesse mesmo estilo que eu mostrei, também o da loja Menina Moça. Por fim, nós temos aqui, ó, esse suporte, né? Não é bem um suporte. Ele é como se fosse a parte de baixo de uma boleira. Ele tem essa bandejinha com o pezinho embaixo, de madeira, igual o nosso apoio de prato. E ele é da loja Tok Stok. E por fim, nós temos a bandeja, que tá aqui no centro de tudo. Não sei se tá dando pra vocês verem, mas ela é toda trançada aqui. Ela tem um vidro em cima e embaixo ela tem esse trabalho todo em fibra natural. E aqui em volta ela é de bambu. Olha que linda que ela é. E essa bandeja nós compramos em Porto Ferreira. Eu não lembro exatamente a loja, mas foi em Porto Ferreira, quando a gente fez uma visita lá na cidade. Inclusive, lá também tem várias lojas legais de decoração de mesa posta. E é isso aí, gente. A mesa da semana ficou assim. A gente espera muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, mais uma vez, não se esqueçam de se inscrever, se ainda não forem inscritos, de apertar o botãozinho do like e de ativar o sininho. E é isso aí, gente. Fiquem com a receita da semana, que como sempre tá de dar água na boca. E eu vejo vocês sábado que vem, às 19 horas em ponto. Tchau, tchau!
pessoal, tudo bem com vocês? Como vocês estão? Espero que todos estejam bem. Nós também estamos, graças a Deus. Hoje eu quero compartilhar com vocês mais uma receitinha de família, só que dessa vez é a família de uma das minhas cunhadas. O pai e a mãe faziam muito essa receita. Além de ser rápida, prática e deliciosa, também é uma receita de família. Então vamos lá, é uma queijadinha, ela é muito fácil. Para essa receita nós vamos precisar de 2 caixinhas de leite condensado, 2 xícaras de chá de coco ralado, claro, quem quiser o coco, fruta natural ralado, fica melhor ainda, pode ser, 2 colheres de sopa de queijo parmesão ralado, eu ralei o queijo parmesão fresco na hora, e 2 gemas. Nós vamos misturar todos esses ingredientes, mexer bem e nós vamos colocar nessas forminhas para empadinha. Só que antes coloca a forminha de papel e aí a gente coloca numa outra forma com água quente e a gente assa em banho-maria até que fique douradinha. Então eu vou fazer todos esses passos e aí eu já mostro para vocês. Olha, prontinho, é só isso. Só 4 ingredientes: leite condensado, gema, queijo e o coco. Mexi bem, agora vamos colocar nas forminhas. Olha que lindas! Eu já coloquei a água quente, porque aí a gente ganha tempo no cozimento, tá bom? Essa receita rende 24 porções. Aqui, ó, no caso, 23, porque sem querer eu derrubei uma forminha. Agora eu vou colocar para assar. Eu já coloco a água quente para ganhar tempo no cozimento em forno quente até que fique douradinha. É muito rápida essa receita, fácil e deliciosa. Bom, agora forno até dourar. E assim ficaram as nossas queijadinhas. Queria que vocês pudessem sentir esse cheirinho, né? De leite condensado, queijo, coco. Se fizer com o coco fruta fresco, melhor ainda. Mas eu fiz com um coco seco mesmo, tá bom? É, de pacotinho. Como sempre, a receita vai estar na descrição do vídeo. Essa receita rende 24 queijadinhas. Fizemos com muito amor, com muito carinho, para que vocês também possam se inspirar e fazer. É uma receita de família, como eu falei para vocês no começo da receita. O pai e a mãe da minha cunhada que fazia para a família. Então são receitinhas que dão super certo e são deliciosas. Então é isso, pessoal. Muito obrigada a todos vocês por sempre deixar palavras carinhosas para conosco e também por compartilhar os nossos vídeos. Então é isso, pessoal. Fiquem com Deus e até a próxima receita. Tchau, tchau!